Bom, vamos lá, vamos dar uma voltinha de Versalhes automático. Ele tá com furinho na descarga, né? Ele tá fazendo um barulhinho aí meio incômodo. Bom, tem suspensão pra dar uma olhada, ele tem uma folguinha bem leve na direção. O volante tá um pouquinho torto e ele tá puxando um pouquinho pra direita. Eu tô usando ar-condicionado, bem geladinho, passando aí na praia do Recreio de Bandeirantes. Já rasguei um pedaço aqui do sulfilme, porque eu tô doido pra ver esse carro sem sulfilme. Branco, sem sulfilme, vai ficar uma graça. É isso. Carro bem confortável, a suspensão dele foi toda feita, parte de amortecedor e batente, né? É isso. O carro tava no sol, o ar já deu conta aí do recado, tá bem geladinho dentro. É isso, a gente tá quase 70 km por hora de terceira marcha, que é a última marcha, a quase 2.500 RPM. Realmente a relação é um pouquinho curta, mas é bem legal. O carro é bem divertido. É, agora é tocar aí para fazer a revisão de óleo, as trocas de óleo do câmbio, para preservar esse câmbio aí o máximo possível. É isso, valeu.